Isso aqui é tecido carbonizado. Tem um vídeo já ensinando a fazer também isso aqui. Tá na descrição no meu site. Eu vou fazer um fogo com isso aqui e pederneira. Esse aqui só que o senhor quer depois, tá? Fiz um ninhozinho com gravetinho bem sequinho. Já pegou fogo, você coloca no meio. Pronto. Fogo feito, você continua a fogueira colocando gravetos em cima. Rápido. E ainda dá pra você até reutilizar o próprio tecido ainda se você precisar. Fácil. E esse aqui é o modo mais rápido de fazer fogo no mato.